Eu sou fiel a mim, entendeu? Sim. Porque o amor Sim. próprio faz parte disso. Você olhar para dentro de você, eu realmente quero ou eu vou para agradar outra pessoa. Até numa festa, em alguma coisa tipo, não, eu realmente quero ou é. não, eu não quero. Que nem eu costumo falar, eu já fui convidada para ser madrinha da filhinha de uma amiga minha e eu disse não. Eu falei, eu, desculpa, eu não tô sentindo, então eu não posso aceitar. Né? então eu fui fiel a mim e é muito legal quando você é fiel a você essa tua força essa energia ela se fortalece o teu brilho se fortalece porque é amor próprio e eu lembro que eu estava no meio da multidão assim, e ele olhou para mim de longe, lá de cima, ele apontou para mim lá no meio, ele falou: "Você de blusa azul". E daí eu olhei para os lados assim, ele falou: "Não, é você mesmo". Ele falou: "Tem uma pomba pairando sobre a tua cabeça". E a pomba representa o Espírito Santo, né? E daí eu não entendia nada de profecia naquela época, que ele falou assim: "Vem aqui na frente". Aí eu fui lá, e Deus começou a falar comigo através da vida dele. Começou filhinha, isso, isso e aquilo. E começou a falar coisas da minha vida que não tinha como ele saber. O cara é de outro país, nunca me viu na vida. E eu nunca tinha visto aquilo, profecia. E dele falou assim. E eu te livrei daquele acidente porque você vai cruzar fronteiras testemunhando do meu poder e do meu amor. Pessoas Nossa. traduzirão a tua língua e começou a falar que através da minha vida muitas pessoas seriam libertas, curadas, salvas, não sei o que lá e foi falando, sabe? E olha os prantos ali. E aí começou a acontecer muito isso, Tati. Onde eu ia, alguém apontava para mim e me entregava uma profecia igual, sabe? E aí foi Sim. quando eu decidi eu quero, quero, quero. Só que para você, ser missionário, você tem que passar por todo um processo de aprovação de boa conduta, de não sei o que, que o líder espiritual lá tem que mandar. Então foi enviado para JOCUM, que é jovens com uma missão, né, que é a maior junta missionária do Brasil, que tem mais de 150 países. Eu fui aprovada, só que a próxima turma começaria no próximo ano. E eu falei: "Bom, até lá", né, como eu fiquei normal, só com aquela cicatriz no pé, que era só Cobrir com maquiagem, eu voltei a desfilar e fazer comercial. Falei, vou voltar até eu ir pra Jocum, né? E foi. E aí, saiu uma foto minha no jornal, de um book que eu tinha feito, que veio parar nas mãos de um presidente de uma agência aqui de São Paulo. Imagina, isso há é vinte e tantos anos atrás? É. Veio parar nas mãos dele e aquela. Caraca, época... quando você fala vinte e tantos an anos atrás, fica parecendo assim: nossa, quantos anos você tem? Eu <laughs> Já tenho fiquei... 44 anos. 44, meu Deus, uhum. eu te dava 30 anos, ah, 30 que e bom, poucos. obrigada. Olha. Super jovem, muito legal. Obrigada. E aí veio aí, parar aqui. Veio parar e. E quando ele olhou assim, ele falou. Ele pegou e foi, ligou pro jornal pra pegar o telefone do fotógrafo para conseguir meu telefone, que naquela época não tinha internet, tinha celular, tinha nada, né? E eu lembro que eu atendi o telefone, eu estava no meu quarto, daí ele se apresentou e dele falou: ah, Eu sou presidente de uma agência de modelos daqui, eu já tinha chamado 50 meninas da, da agência Elite para fazer uma seleção. Mas quando eu vi a tua foto, é, eu parei na hora a seleção porque é o perfil que eu tava procurando. E ele falei, caramba, uou! E né? tipo, eu amava desfile passar fotos, amo até hoje isso e aí ele pegou e, foi, e falou posso ir para tua cidade para a gente conversar eu falei pode e aí eu fui com, contei para o meu líder espiritual lá né pro pastor eu falei olha que legal o que aconteceu que não sei o que aí ele falou assim não te parece estranho que bem agora que você decidiu ser missionária surgiu essa proposta essa oportunidade aí eu falei assim nossa não tinha pensado nisso mas aí eu já tinha marcado o jantar e aí ele foi para Fozco lá no hotel Mabu e daí eu falei já sei eu vou pegar... Ah, e uma coisa que ele perguntou no telefone, ele falou assim, esse cabelo é teu? Eu falei, é, o cabelão aqui na foto, né? Eu tenho a foto até hoje. Aí eu falei, já sei. Eu fui lá e cortei meu cabelo aqui, e como eu tenho o um rosto grande, eu não fico bem de arquinho. Cortei o cabelo aqui, coloquei um arquinho, fui sem ah. maquiagem, com uma roupa bem de nona, assim, de rasteirinha. Eu falei, vou bem feia aqui, daí ele vai olhar e falar, ó, oh, nada a ver com o que eu vi no jornal, então, tipo, esquece, entendeu? Daí ele olhou, a primeira coisa, ele, o que você fez no cabelo? Eu falei, cortei você é maluca mesmo mas não tem problema a gente dá um jeito nisso aí aí a gente foi jantar uma amiga foi comigo ele falou puxa vida você é linda sem produção nenhuma imagina a maquiada arrumada produzida dele <laughs> falou assim então dele me apresentou a proposta já para começar com a outdoor no Brasil todo vim morar em São Paulo seguir carreira Daí eu falei olha eu te agradeço muito mas eu não vou poder aceitar porque eu decidi ser missionária ele falou, você o quê? Eu falei, eu, e ele era teu. Aí eu falei assim: eu decidi ser missionária, então eu não, não vou poder ser... Aí ele falou assim: você tá louca, menina? Você tem ideia que milhares de meninas dariam tudo pra ter a oportunidade que você está tendo? Você tem ideia do dinheiro que você vai ganhar com isso? Eu falei, eu imagino, mas eu realmente não posso aceitar porque eu decidi ser missionária. Ele falou, você tá louca, você é a Cindy Crawford brasileira. Cindy Crawford era modelo que naquela época, se entrar no Google depois, ela foi tipo uma Gisele Bündchen. assim, Anos consecutivos ela foi a número um. E realmente a gente era muito parecida. Até a Pinta na minha cidade, algumas pessoas me chamam de Cindy até hoje. Você tá louca, é. você é a Cindy Crawford brasileira. Você tá... Como que você vai jogar isso fora? Eu falei, olha, eu me sinto lisonjeada, muito obrigada, mas não posso aceitar aceitar, enfim, não foi nada amistosa a despedida, ele ficou muito chateado e eu saí e, enfim, fui dar uma volta com a minha amiga, a Mari, como você tá se sentindo? Eu sei que você ama isso. Eu falei, tô, tô em paz. E eu sempre sou guiada pela paz, sabe? Aquilo que traz paz no meu coração, até num convite, que nem você me convidou para vir aqui, eu te tipo, ah, eu sinto paz, alegria, sim, então eu vou. Eu recebo muitos convites, Tati, tá, que eu não falo, que eu falo não. Tipo, eu quero ir. Eu sou fiel a mim, entendeu? Sim. Porque o amor Sim. próprio faz parte disso. Você olhar para dentro de você, eu realmente quero ou eu vou para agradar outra pessoa? Até numa festa, em alguma coisa, tipo, não, eu realmente quero. Ou Sim. não, eu não quero. Que nem eu costumo falar, eu já fui convidada para ser madrinha da filhinha de uma amiga minha. E eu disse não. Eu falei, eu, desculpa, mas eu não tô sentindo, então eu não posso aceitar. Né? Então eu fui fiel a mim, é muito legal, quando você é fiel a você, essa tua força, essa energia, ela se fortalece, o teu brilho se fortalece, porque é amor próprio. E é legal né? porque o Espírito Santo, ele vai testificando também, né, uhum. o que, que faz sentido ou não. E quando a gente não sente paz, você vai, mas fica aquele negócio pesado, assim, depois encontra você mesmo, não flui, é. falou tudo. Você se trai, Sim. né, em favor de agradar o outro. Exatamente. Agra... Tem até um livro que chama Síndrome da Boazinha. Você quer agradar o outro e você está se traindo e está se anulando e se apagando.